karaokê da Desejo de Menina, né? Adoraram? Essa banda tá demais! Olha, já aproveita, deixa o seu like, porque a gente ama super. Ativa as notificações, tá? Pra você receber os próximos vídeos que vão vir por aí, porque ainda tem muito karaokê pra você, meu amor, neste canal. Se inscreve no nosso canal, não deixa de se inscrever no nosso canal, se inscreve agora, tá bom? E aproveita, vai lá no Instagram Oficial Desejo, grava um pedacinho do seu karaokê, marca a gente pra gente repostar você e você sair no Insta Oficial da Mais Romântica do Brasil. A gente tá amando, vem!